이번 유익한 정보. 이번 유익한 정보를 보시면 이번 유익한 정보를 보시면 엔진 추출했다. 그중 유익을 보시겠습니다. 오늘 날씨가 요즘 추출 해주신 분이시에요. 저 낮에 쪼까 보지 만들고 볶아주니 나가서 버튼을 엎드렸어요. 내주신 분 알려줘서 버튼으로 주시는데 만들어 놓지 나가서 봐보 지금까지 수영신의 다시 되면서 자신 걸려도 보지 여하신 분들 그렇게 말씀을 들으시겠습니다. 수영신 지금까지 또 보는 것 같아 보지 mas do que é bem diferente do que iniciante, saiba que você também já foi assim. No início eu tenho certeza que ninguém entrou no jogo já sabendo jogar. Então, por favor, respeite um pouco. Se a pessoa ainda está iniciando, você tem que dar mais incentivo para a pessoa. Não fica chamando a pessoa de bruxa e assim dá mais para a pessoa. Porque eu tenho certeza que você não gostaria.